Olá, e mais uma vez, bem-vindo aqui ao Clique de Seus Sonhos, professor Torgueiro na área, para te ajudar em mais uma aula de matemática e suas tecnologias voltada para a prova do Enseja. Eu preciso dizer que porcentagem é o tema que mais cai na sua prova? Bom, você sabe, né? Se você já fez alguma prova do Enseja ou está estudando baseado nas provas anteriores, você sabe, né? Caiu em 17, 18, 19, 20, 22 e, claro, vai cair na prova de 23 para frente. Então, fica tranquilo, vou te explicar o que que você tem que saber, como cai, porque elas meio que repetem ou parecido, né? Só muda ali um número ou outro. Então, vou te explicar, é bem fácil, mas se você não saber, não adianta, você erra, tá bom? Antes de começar, posso te pedir um favorzaço? Dá aquele like, tá bom? Se inscreva no canal caso não seja inscrito, clica no sininho, comenta e compartilha. Por que que eu falo pro pessoal se inscrever, né? Porque a grande maioria que assiste a aula, infelizmente, não se inscreve no canal. E a gente precisa aí crescer bastante pro YouTube e entregar para outras pessoas, tá bom? Então, obrigado, tá? Você que está assistindo, vê todas as aulas, não pula a aula, tá? Assiste aí várias vezes, porque isso tudo ajuda bastante. Ajuda você no aprendizado e ajuda a gente a crescer, tá bom? Caso queira, torne-se membro do canal para ter prioridade nas respostas e também, né, ajuda aí num único projeto que tem todas as aulas de maneira completa e gratuita para sua prova de Enseja. Então seja muito bem-vindo, tá bom? E espero que eu possa te ajudar em mais uma aula e qualquer coisa, fala comigo, né? Aqui no YouTube você pode escrever, você pode falar comigo aí através dos grupos do WhatsApp, que o link está na descrição desse vídeo, tá bom? Entre apenas em um grupo, tá? Tem quatro lá na descrição. Mas, como a gente não tem vaga para todo mundo, eu te peço, entre em apenas um. Bom, vamos falar aqui sobre a questão da porcentagem, que é bem legal, é bem bacana e não é esse bicho de sete cabeças que muita gente acha que é. Então, vou te explicar de maneira fácil e direta, tá? O que é uma porcentagem, pessoal? Uma porcentagem nada mais é do que uma divisão por 100. Pausa, pensa e reflita. Toda vez que você ouvir e essa palavra, toda vez que for fazer uma conta, alguém falar porcentagem, por cem, ou seja, uma divisão por cem, tá? Pouca gente tem essa noção. Você precisa ter que isso vai facilitar a tua vida. Então, qualquer número que tiver uma proporção, uma porcentagem, desculpa, todo número que tiver uma porcentagem, pensa, é um número dividido por cem. Segunda coisa, toda vez para você identificar se a gente está falando de uma porcentagem, esse símbolo aqui, tá bom? Que é um traço aí na diagonal, uma bolinha do lado esquerdo em cima e outra bolinha do lado direito embaixo. Esse símbolo significa porcentagem, tá? E eu quero que você comece a ter algumas noções aqui, tá bom? Repara, quando eu falo 5%, é 5%. Olha, ou seja, 5 dividido por 100. Só isso. 10% nada mais é do que 10 por 100, ou seja, 10 dividido por 100. É uma fração? É! Então pouca gente tem essa noção. É simples assim, tá? Quando eu falo 50%, é 50 por 100, ou seja, 50 dividido por 100, tá? E aí? Quando eu falo 150%, ai, tá, mas é mais de 100%. Tudo bem, é tranquilo, vem comigo. 150% é 150%. Não importa o número, pessoal, que está na porcentagem. Coloca esse mesmo número do jeito que vier na parte de cima da sua divisão e o 100, sempre o 100 na parte de baixo. Não tem por onde errar. Se você seguir esse método, já está meio caminho andado. Olha essa imagem que eu trouxe para você, tá? Aqui a gente tem legumes, não precisa, a gente não está na aula de inglês, então não vou traduzir direto, tá bom? Mas você tem aqui, ó, do lado esquerdo, né, uma boa porcentagem aí de legumes, tudo mais, bem colorido, e você tem numa outra parte de cima do lado direito, né, você tem ali os cereais e embaixo do lado direito os carboidratos, beleza? Se eu te perguntar, quanto que tem de salada, de legumes, enfim, nesse prato? Heitor, metade, beleza? Metade é 50%. Ok? Porque o 100% é um só, a gente já vai ver daqui a pouco, mas 50%, metade, é 50%. Heitor, quanto que tem então de, por exemplo, de carboidrato? É um quarto desse prato, ou seja, metade da metade, ou seja, 25%, 1 sobre 4. E da mesma forma, né, o número aí de grãos, de cereais, um quarto, ou seja, 25%, que é a mesma coisa que metade da metade. Ok? Essas noções de proporção você tem que começar a ter para te ajudar na hora de fazer a porcentagem,
Tranquilo? Legal, né, essa primeira parte. Por quê? Você tem que saber esses conceitos para avançar para esta segunda. A sua prova, pessoal, ela vem falar muito dessa questão da porcentagem com fração. Mas, na verdade, a porcentagem ela tem fração. Então, não tem muito para onde correr, não, tá? Então, muitas vezes ele te dá ali a porcentagem e vai te perguntar qual que é a fração. Ou ele vai te dar a fração e você tem que descobrir a porcentagem. Meu, não é difícil. Vem comigo. Se ele falar, olha, qual que é a fração para 25%? Você vai fazer o que eu te ensinei. Vai pegar o 25, que é o número que aparece, vai colocar em cima. E o 100, você vai sempre colocar embaixo. Sempre, Heitor, sempre. Beleza? E você vai olhar para ele e vai falar, bom, que número que eu posso dividir de maneira igual, por cima e por baixo, para poder simplificar, para poder diminuir. E quer ver uma coisa legal? O próprio número 25 você consegue dividir por cima e também por baixo. Quanto que é 25 dividido por 25? 1. Quanto que é 100 dividido por 25? 4. Ou seja, 1 sobre 4. Viu por que que na aula anterior a gente fala sobre proporção? Para poder agora fazer aquele procedimento para poder ajudar agora na porcentagem, agora está fácil. Ou seja, 25% é a mesma coisa que um quarto, né? Se você pegar quatro partes iguais, né, e você vai ver que cada uma delas é 25, no final das contas vai dar 100. Ou seja, 25, 25, 25, 25. Ok? Uma questão: quanto que é 100%? É um inteiro, tá bom? Então tem essa noção, tá? Que antes, as divisões elas são antes do 100%, ou seja, elas sempre serão menor do que 1. A gente já vai explicar isso com calma. Outro número, 60%. Segue o processo, não chuta, não pula. Vamos lá. 60% é 60 dividido por 100. Até aqui, tranquilo. Vamos dividir por 5, por exemplo? Pode ser. Quanto que é 60? Seitor, é sempre o mesmo número que eu tenho que dividir por cima e por baixo? O mesmo, porque senão, tá bom? Vai dar errado. Vamos lá, 60 dividido por 5, deu 12, legal. 100 dividido por 5, opa, deu 20. Então, ficou 12 sobre 20, bacana. Eu quero que você olhe para esse número e fale, ainda dá para dividir mais uma vez, tanto por cima quanto por baixo? E eu vou te falar, dá sim, dá para dividir por 4, por exemplo. Então vamos lá. 12 dividido por 4 vai dar 3. 20 dividido por 4 vai dar 5. Então ficou 3 sobre 5. Então dá para dividir mais? Não. Então você vai marcar a alternativa. Caso a prova nem seja, ela te pergunte quanto que é 60%, você vai responder que é 3 sobre 5. Vai marcar a alternativa correta. Ou se ele falar quanto que é 3 sobre 5 em porcentagem, você marca 60%. Entendeu? É sempre esse processo. Mais uma para ver se você está sabendo. 85%, quanto é que é? Bom, 85 sobre 100. Vamos dividir por 5, por exemplo? 85 dividido por 5, deu 17. 100 dividido por 5, vai dar 20, tá bom? Então, deu 17 sobre 20. Dá para dividir mais? Não, tá bom? Porque 17, enfim, é um número que não dá para dividir. É um número primo, né? Só dá para dividir por 1 e por ele mesmo. Não dá para dividir mais. Então, para aonde der, tá bom? Lembra, se você de repente fizer uma divisão e depois dá para dividir ainda mais, continua dividindo, mas tem que sempre dividir pelo mesmo número, tanto em cima quanto embaixo, tá bom? E sempre dá uma olhada nas alternativas. Às vezes, pessoal, por exemplo, no anterior, que deu 12 sobre 20, às vezes a sua alternativa está 12 sobre 20, tá? E não 3 sobre 5. Então, não nem precisava fazer a segunda etapa. Então, fica sempre atento às suas alternativas, beleza? Por fim, pessoal, a porcentagem com decimal. Eu já disse em outra aula que fração ou decimal é sempre a mesma coisa. Então presta atenção, hein? 20%, aliás, vamos lá. Tudo que está abaixo de 100% é um número menor do que 1, concorda comigo? Se é menor do que 1, é sempre 0, qualquer coisa. E como que a gente faz? Toda vez que você tiver que transformar uma porcentagem em um número decimal, você vai simplesmente colocar o 0, antes. Então, pega lá, 20%, 0, ele mesmo, 0,20. 37%, faz isso,
0, bota o número, 37. 44%, 0,44. Viu? Tranquilo. Um detalhezinho, por exemplo, 0,20. Esse zero do lado direito, depois do 2, ele é meio inútil, tá bom? Então você pode simplesmente falar que 0,20 é a mesma coisa que 0,2. É a mesma coisa. É só uma curiosidade, tá? Isso aqui eles nem chegam a cobrar, mas caso caia na prova, eu não quero que você se assuste. Então, só para desencargo de consciência, eu já estou falando. Quanto que é 100%? Ah, é 1. É um número 1, tá bom? A gente já tinha falado, mas só recapitulando. E 150%? Ou seja, é um número inteiro mais 50%, ou seja, mais metade, 1,5. Tá bom? Ou então você pode fazer, né, 150, você pode simplesmente colocar 1,5 direto. Agora, vamos fazer o processo inverso. Aqui ficou bem fácil, tá bom? 0,40. Pega o 40 e bota o símbolo. Só isso, Heitor, só isso. Ou seja, 0,40, 40%. 0,78, 78%. Até aqui tranquilo. Agora vem a pegadinha do enseja. Você não pode cair. Por favor, não caia. Quanto que é 0,03? Vamos lá? Não é 30%, é 3%. Então, por quê? Porque existe um zero entre a vírgula e o número. Olha, a gente não pode desconsiderar. Então, cuidado. 3%, 4%, 5% é 0,03, 0,04, 0,05 e assim por diante, tá bom? Com números com menos de 10%, cuidado, na dízima, ali na decimal, vai ter ali um zero entre a vírgula e o número, tá bom? Só a partir do 0,10 ou 0,1 é que é 10%. Então, cuidado com essa grande pegadinha que aparece na sua prova do Enseja. Do resto, é só seguir isso que eu te ensinei, que você vai acertar tudo. Desde aquelas com fração, desde essas com decimal, tá bom? E aparece justamente isso. Ele fala, olha, quanto que é 44% em decimal? Simplesmente marca a alternativa, 0,44. Ou você vai usar isso para fazer alguma conta que ele for pedir. Depende muito sempre da questão. Portanto, pessoal, encerramos aqui a nossa aula sobre porcentagem. Espero que tenha ficado claro para você. E qualquer dúvida, estou aqui para te ajudar, é só falar comigo, tá? Pode escrever aqui no próprio YouTube, mandar mensagem, mandar e-mail, ou então escrever em um dos grupos que a gente tem aqui no nosso canal. Precisando, por favor, né, estou aqui para te ajudar, não esquece do like, de comentar, de compartilhar esse link nos grupos da família, Facebook, YouTube, tá bom? E também de se tornar membro, tá? De clicar no sininho, se inscrever no canal caso não seja inscrito. Obrigado por ter assistido esse vídeo e a gente se vê na nossa próxima aula. Um forte abraço, até a próxima, tchau, tchau.